Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Dani Viana do canal Gosto Feminino e esta é a Maia. E a gente vai fazer uma brincadeira bem legal, bem divertida, né, filha? Ó, a gente vai pintar o cake e o da Casa Mágica da Gabi. A gente tem aqui, ó, duas figuras iguais. Maia vai ficar com uma e eu vou ficar com outra. E aí, eu separei aqui 10 cores de canetinha. A Maia vai fechar os olhos e vai escolher. Quantas cores, filha? Cada uma vai escolher quatro, tá bom? Não, três. Três? Então ela vai pegar três cores e eu também vou fechar os olhos e pegar três cores. E nós vamos pintar cada uma com as suas cores e vamos ver qual vai ser o desenho que vai ficar mais legal. Combinado? Então, fecha os olhos. Ó, tá aqui. Você tem que fechar os olhos. Pega três canetinhas. Uma, duas, três. Ó, você escolheu essas três cores. Você vai ter que pintar seu desenho com essas três cores, tá? E agora, ó, eu vou embaralhar. E eu vou pegar três cores, tá? Pode? Uma, duas, três. Nossa! Eu peguei vermelho e verde, que eu não queria. Eu queria rosa e amarelo. Tá, essa aqui a gente vai descartar. Não queremos mais. Então, você só vai poder pintar o seu desenho com essas cores e eu só posso pintar com essas. Eu acho que o seu desenho vai ficar mais bonito. Vamos começar? Não pode ver? Tá. Você acabou? Nossa, mas seu desenho tá lindo! Você tem rosa, laranja e verde escuro. O meu é azul, vermelho e verde claro. Olha, vamos mostrar? Esse é o meu desenho. E esse é o desenho da Maia. Tá um conceito bem diferente, né, filha? Cada uma pintou do seu jeitinho. Vamos fazer mais. Eu acho que nós duas ganhamos essa brincadeira. Não, eu. Você ganhou e eu não ganhei nada? Poxa. Então tá Você bom. vai tirar a cola da seleção. Da Serengeti? Não, mas a gente tem que fazer esse desenho. Você já ganhou, então. Você falou que você ganhou. Ó, você ganhou, então. Não foi? Esse foi o desafio de hoje. Você Agora a gente tem que fazer o desafio pro próximo vídeo. Para outro vídeo. Não? Você quer fazer mais desafio nesse vídeo? De qual? De qual? Da Serengeti? Serengeti tá aqui. Aqui, ó. Aqui é da Serengeti, então. Mas então, vamos pegar outras cores. Vamos misturar tudo de novo. Tá. Vamos misturar tudo. Só mais esse, né? Senão vai ter muito desenho. Ah, vou fazer só mais esse. Sabe pra quê? Pra eu ganhar de você dessa vez. Não? Você vai continuar ganhando? Tá bom, então. Vamos escolher quatro cores dessa vez? Sim. Tá. Eu vou contar pra você. Tá, ó, fecha o olho. Tem que fechar o olho. Pega quatro. Um, dois,
3, 4. Nossa, mãe, você pegou um monte de cor linda, amarelo e rosa. Agora eu vou pegar 4 cores, tá? Ó. 1, 2, 3, 4. Peguei essas. Ó, isso aqui não tá, então. Aqui, né? As minhas são azul claro, vermelho, rosa claro e laranja. A minha são um pouquinho rosa, azul, verde e amarelo. Vamos começar? Sim. Quem acabar primeiro fala stop. Tá. Você acabou, eu não acabei o meu. Olha o meu, tia tava fazendo também. Nossa, tia, ficou lindo. Eu tava fazendo pintinhas. Ai, que lindo. Você fez pintinhas nela. Eu fiz um pouquinho de coração aqui. Mais dois. E aqui um coração também. Ai, que lindo. Olha o meu, eu tava pintando colorido por dentro, tá vendo? Mas eu ia pintar o rosto dela de laranja e não deu tempo, porque você fez o stop primeiro. Vamos mostrar como é que ficou o nosso desenho? O meu ficou assim. O meu ficou assim. Qual é o mais lindo, tia Ana? Quem ganhou? Quem ganhou foi com o desenho mais lindo. Tcharam! Maia! Mãe, você ganhou de novo. Desenho mais lindo, poxa, mais colorido. Olha, ela conseguiu pintar a cabeça. Isso, pintou tudo. E eu não consegui, né, filha, terminar? É, agora vamos pintar o cabelo. Ó, dá pra fazer vários desenhos, né, filha? Dá pra pintar várias coisas. Mas vamos dar tchau pra esse vídeo. E aí a gente continua pintando aqui. Mas é só pra gente mostrar pro pessoal de casa que dá pra fazer em casa, né? Com os amiguinhos. Né? Então, se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, deixa seu like e conte para os amigos do canal, para nossa família crescer cada vez mais. Faz um coraçãozinho. Manda um beijo. Tchau! Tchau.